talking about? Wait! Okay, now, from the beginning. Hit it, boys. From the beginning. Caprichado, hein, ó. Chique, né? Gostou chique. Da ideia agora, né? Chique nos últimos. Estamos aperfeiçoando. Chique nos últimos. Desse jeito a gente não perde. Olha aí, pessoal do Street Bike. Que pedal melhor que esse? Churrasquinho, né, Raquel? Churrasquinho e canelete. Mais alguém aí? Elaine. Lá no Voltar tem isso não, hein? Recompensa, ó. É? Lá no Voltar tem isso não, hein? Tem não. Churrasquinho assim, essa conchega. Não, tá mexendo de nada, não pode nem chegar perto. Hit it! That's what I'm talking about! Wait! Okay now, from the beginning. Hit it, boys. All
this place. Gotta rock this place. Gotta rock this place. Thank you.